Surpreendeu ao senhor a filiação e a pré-candidatura de Sérgio Moro ou não? Não, porque você tem uma espécie de, de, de bastidor, de clandestinidade, do sistema, né? O sistema com conexões internacionais muito poderosas, que está desesperado procurando uma alternativa. E a bola da vez agora todo mundo vai assistir é a tentativa de forçar uma mão e de trazer uma pessoa que simplesmente não tem vivência nenhuma. Você pode ter toda a qualidade do mundo, para, mas mesmo como juiz, revelou-se um juiz incompetente, e isso quem declara é o Supremo Tribunal Federal, incapaz de fazer com equilíbrio, com isenção, um processo que acaba devolvendo a impunidade para um governo que foi um dos mais corruptos da história brasileira, que é o governo do Lula. Não dá para disfarçar que a ladroeira foi generalizada Gedel, Palocci, Michel Temer, Romero Jucá isso tudo é uma quadrilha que o Lula levou para o centro do Poder Brasileiro brasileiro e o Sérgio Moro acabou garantindo a impunidade dessas pessoas todas porque trocou os pés pelas mãos e ao invés de ser um juiz severo e equilibrado foi um politiqueiro que usou a magistratura para sua ambição desmedida agora qual é a proposta que ele tem pelo amor de Deus brasileiro meu irmão brasileiro minha irmã qual é a compreensão que o Sérgio Moro tem do drama social brasileiro do desemprego em massa da informalidade selvagem né da queda da renda da desvalorização da nossa moeda da inflação que voltou pesada na vida do povo, da destruição das indústrias brasileiras. Por isso, eu que participo de qualquer debate, estou pedindo. Não é vocês da CNN que têm essa tradição democrática, vocês precisam trazer esse homem para o debate. Não é possível que, que, que nós vamos aceitar que um cidadão como o Sérgio Moro venha para o processo eleitoral o, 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 explorando de forma mentirosa essa justa angústia que o povo brasileiro tem contra a corrupção. Ora, enfrentar a corrupção não é assim como ele fez. Mas, enfim, temos que debater o problema, mas eu duvido, francamente, que ele resista a essa pré-campanha.